Oi, gente! Estou aqui em Aracaju hoje entregando um monte de projeto do governo federal. Desde ontem estou aqui e fui surpreendida com a notícia que estão falando que eu vou deixar o governo. Isso não procede. Não vou deixar o governo. Vou ficar com o presidente Bolsonaro até o dia que ele quiser e até onde a minha saúde aguentar. E aproveitando, vou dizer o seguinte para vocês. Maio, mês laranja. Mês de enfrentamento à violência sexual contra a criança. Disque 100. Vamos denunciar a violência contra a criança. E maio também é o mês da família e o mês da adoção. Temos muito trabalho este mês para fazer, protegendo crianças e família.